maior estoque, variedade de produtos, atendimento personalizado e o mais importante, o menor preço do mercado, você só encontra no Mar Vermelho Distribuidora, em Natal, pelo fone 084-3674-9700 e em Parnamirim, pelo fone 084-3272-4549. Ligue pra gente ou faça-nos uma visita e conheça nosso melhor atendimento e as nossas instalações. Distribuidora Mar Vermelho. Dias 12, 13 e 14 de junho aconteceu um grande encontro de jipeiros na cidade de Alagoinhas, Bahia, organizado pelo nosso amigo Cine e o Jeep Clube de Alagoinha, onde no seu primeiro dia de evento aconteceu a 12ª Trilha da Laranja, que teve início a partir das 9 horas da manhã com o deslocamento pela cidade de Alagoinha. Teve um diferencial que surpreendeu nossa equipe, pois o trecho estava tomado pela lama, mas não era lama qualquer, era uma lama super bonder, grudava nos pneus do carro de um modo que eles não conseguiam mais rodar, pois ficavam totalmente presos. Os aventureiros tentavam de todo jeito limpar os carros para continuar o trecho. Alguns usavam pedaços de ferro, outros usavam pá, mas não tinha jeito, a lama não largava os pneus. Após passarmos um trecho bastante difícil e subir um desafio,
Vimos que não tinha mais como continuar, pois havia chovido muito, dificultando ainda mais a subida. Então o Jeep Clube da Lagoinha decidiu abordar a trilha, pois não havia mais condições dos carros prosseguir. Muitos tentaram, mas poucos conseguiram vencer o desafio da trilha da Laranja. Eu desafio a você que está assistindo, venha para a Trilha Laranja 2016 e viva uma emoção de verdade, porque aqui a adrenalina fala mais alto.